Salve rapaziada, estamos aqui para mais um vídeo, estamos em cima do laço, são 10 para as 9. Me atrasei, né, sábado, correria do dia a dia, mas é bom que a gente não pegou tumulto, vamos entrar. E é isso, jogo importante, a gente perdeu pro Fortaleza, então hoje a vitória é essencial aí para a gente continuar sempre estando ali no G4, nas vagas da Libertadores, vamos embora. Torcida acabou de entrar em campo, a galera tá aqui no pó de arroz, tem gente que sai, né, para não se sujar. Isso. Bora, estamos aqui. Hoje é 10 quilos de pó de arroz, olha o chão. Pela provocação do Vasco. Entramos então com o time certinho no Hino Nacional. Galera, tá bonita hoje, ó. Todo mundo igual o pinguim aqui. Pó de arroz. Foi intenso hoje, hein? E a me sujada aqui também, ó. Fui batizado. Tá bonito. Pô, me batizaram de sacanagem. Eu entrei pra não pegar um pó de arroz aqui, ó. Vambora, Flusão! Fluminense Vasco. Fluminense pegando toda a leste, né? Leste lotada, sul lotada, oeste cheia e a norte não abriu. O Vasco apenas ali com 10% de direito. Um minuto, dois minutos no fim de jogo. Fábio acabou de entregar o gol. Confiança, né? Excesso de confiança. Dirigir, mas tá bom. Vamos virar essa porra. Vamos virar, eu acredito.
28 minutos vai sair. É ataque contra a defesa. Cara. O time vai só se defendendo. Só se defendendo. Mas vai sair o gol. Vai sair o gol. Ali, ó. Vergonha. Ataque contra a defesa. Dois jogadores no chão. Cera. É isso. Vasco jogou pra se defender. Dois no chão. Achou um gol porque o Fábio entregou. É uma vergonha, vergonha. Time do Vasco sendo chamado de timinho. Claro, né? Os caras não jogaram futebol. Impressionante, não jogaram. Eles ficaram aqui, acharam um gol que o Fábio entregou. E desde então, só ataque contra a defesa do Fluminense. Impressionante. Ataque contra a defesa do Fluminense. Pô, já passamos nos 45 e nos deu 5 de acréscimo. Pô, se é justo, vai sair esse gol agora, esse contra-ataque. Não é possível. Se o futebol tem uma justiça, esse gol vai sair agora. Puta que pariu! Vamos, Kent, vamos que nadar, vamos, Flusão! Praticamente o último lance do jogo. Vasco fazendo falta como pode, se segurando. Vambora, Flusão. Vamos que a hora é essa. Reclamação assintosa, ó. O Cano tava do lado. E o Cano tá reclamando muito. Daqui não deu pra ver muito bem. Mas o Cano tava do lado e reclamando muito. Final de jogo, Maracanã, empate frustrante, Vasco 1, Fluminense 1, olha lá, os caras estão comemorando o empate, jogaram pra empatar, pra empatar não, né, porque os caras não deram ataque, os caras comemoram o empate e a gente sai revoltado porque é muito, muito ruim empatar com o time desse do Vasco, um time pequeno, é isso, vamos ficando por aqui, Fluminense 1, Vasco 1.